A mulher, para doar, ela precisa estar amamentando o seu bebê e fazer alguns cuidados para a gente poder aproveitar esse leite. Usar uma máscara, uma touca, uma máscara protegendo o rosto, lavar bem lavado as mãos até os cotovelos, passar uma água no peito, secar com uma toalha limpa e começar a fazer massagem no peito, tirar as primeiras gotinhas do leite e desprezar, e depois ela pode usar um pote de vidro com tampa de plástico. Imediatamente após ela acabar de coletar, ela identifica esse vidro com o nome dela e a data que ela começou a colocar e guarda no freezer ou no congelador da sua casa. Esse leite pode ficar armazenado para doação até 10 dias. Aí ela liga para um banco de leite mais próximo da casa dela, que a equipe do banco de leite vai buscar. No caso do Brasil, a gente tem o 136, onde através do 136 vai se localizar o banco de leite mais próximo da residência da mãe.